Vai tomar banho, banheiro? Onde as pessoas se matam? Banheiro. Ai! Uhum. O índice é enorme. Porque aquele coisa gelada dos azulejos, eles ficam grudados. Eles ficam tudo ali, que nem umas lesma. Os defuntos. Ah. E a galera se masturba no banheiro. Então é uma suruba astral que eu vou te falar. Ah, gente, vou passar nos azulejos. Deixa eu escrever a casa nova.